Agora a gente gostaria de convidar o nosso diretor maravilhoso para cantar conosco no palco. Agora sim, troquei aquela Maria Coisa por uma Maria muito mais Total Flex. A Maria maravilhosa. Recebam com muitos aplausos Lucas Veloso! Porque eu vim aqui, fiquei um assustado. O Lucas chorando, começou a me gritar.